Fala pessoal, beleza? Quem tá falando aqui é o Daniel Marreiro e sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. E no meu vídeo de hoje, trazendo pra vocês continuação do Resident Evil 5 no modo cooperativo com meu amigo Andy. Lembrando vocês que esse vídeo aqui é o número 5, dá um salve aí, Andy. Salve, salve, parceiro. Vamos que vamos aí continuar isso aí, mano. Vamos que vamos. Aqui não vou precisar me mexer em nada dessa vez aqui, que agora aqui é mais tranquilo. A gente vai usar uma arma extra. Não, agora é só nas metrancas, velho. Nossa, já ouvi isso várias vezes, mano. E eu 16 vezes. Nossa, eu sei até de cor, mano. There's a high probability that Irving is on his way to an oil field in the marshlands. We're rejoining Delta Team and heading there now. Já vem uns caras, velho. Esses caras aí andando de moto, velho. Tá errado isso aí, mano. Vamos arrebentar. Tá suave. Alopeia. Só vai dar o pé do frango e começar a vir os caminhão. Olha o caminhão aí, ó. A galera aqui. Pode tirar na cabine aqui, já era. Puta, tem. Um tem que atirar do lado aqui, ó. Tem a cam... Deixa que eu tiro no caminhão. Cara abusado, né? Atirando os caras da moto, velho. Aê, seus putos. Olha que merda, fila da mãe. Opa, o cara pulou ali e tomou, hein. Opa. Eita. Nossa, porra. Eu pensei que ia dar merda. Ai, caralho. É, galera, o bagulho aqui é louqueira, hein. Tira no caminhão, tira no caminhão. Tira na cabine ali que já era. Olha que desgrama, mano. Esquentou a arma. Boa. Ai, caramba, viu? Caralho, mano, os caras. Tira a revelação. Caramba, que apelação, hein? X. Ah, é. É. X não, que é bolinha. Aqui deu X, cara. Nossa, não dá tela pro lado, agora vai. Acho que é de um lado ou do outro, cara. Cuidado. Atira aí. Atira no caminhão. Ah, esquentou minha arma. Vai, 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 vai. Aí. Boa. Nossa, que tentação, mano. Eita porra. Tá foda, hein? Nossa, vai virar não? Toma. Que beleza. Opa! Toma! Nossa, capilação, cara! Ó, ó, lá atrás, lá! Explode tudo! Puta, puta! Vai, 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 vai! Vai, caramba! Nossa! Nossa, eu pensei que não ia dar fim! Nice! Nice! Nice, nice é! Meu, a gente Deus. Tá no bico do corvo, hein? Caraca, velho. Agora fodeu, mano. Caralho, o que aconteceu? Cara? Os caras empurrou a gente, mano. Ai, cara. Ai, eu rachei no bico aqui, mano. Tira aí, velho.
Vou dar um ponto aqui, mano. Nossa, meu Deus do céu. Nossa, aí a galera, cara. Aê, seus putos. O que aconteceu ali, cara? O cara empurrar a gente aí? Ufa. É, agora vai vir o ogro, hein, mano. Xereque, hein, ó. Xereque agora dá alegria, hein. Ixi, o bicho vai pegar a gente. Meu Deus. Caramba, fazia tempo que eu não via isso, mano. Eu também, cara. Muito foda, velho. Vamos olha lá. Só, mano. Nossa, que louco. Agora pisou em cima do maluco, cara. Vamos lá, gente. Vamos arrebentar aqui. Opa, não pisa. Só na cara, hein. Oi. Caramba, eu quase tomei, cara. Boa. Pega da direita, pega da esquerda. Uhum. Agora ali não dá, né? Tem que pegar junto. Deixa eu atirar no barril. Volta. Opa, aí não, cara. Pelo amor de Deus. Tem um ponto ali jogando bagulho ali, cara. Só. Olha daí, seu ogro feio. Tem um cara do lado esquerdo ali, Daniel. Deixa eu matar ele. Então eu já vi ele já. Toma conta aí que eu vou matar aquele vagabundo. Já foi. Vê se tinha aparecido um maluco ali, ainda agora nada. Opa! Opa! Tranquilo. Olha os caras ali, cara. Uhum. O cara vai pegar o pau ali, pra dar paulado na gente. Opa! Caramba! Nossa, passou em... Mano, é sorte que não pegou em mim.
morrer, seu puto. Nossa, esse cara é muito violento, velho. Aê! Aê, tá vagabundo. Nossa, o negócio não vai estourar, não? Tá demorando, né? Ô, touro! Deixa eu vir. Nenhum dano até agora, hein? Só porque eu falei. Caramba! Só porque eu falei. E aí, cara? Tu tá apelando, hein? Boa. Deixa eu tomar conta dos caras aqui. Oxi, sumiu, é? Maravilha. Volta aqui. Isso. Cara chato, velho. O negócio, cara, me esquenta, né? Mano, ele tá chegando bem perto, né, mano? Tá bem perto, mano. Eu não sei se é a minha visão da Sheva, o que muda. Mas ele tá bem próximo, mano. Tranquilo. Vai, filho, nasce esse bagulho aí, vai. Boa. Deixa ele pegar um pedaço de pau aí. Deixa eu vir. Solta. Tem um cara do lado ali. Não. Atira nele. Depois você atira no outro. Tô atirando o cara do lado ali. Não atira agora não. Senão ele vai bater na gente, cara. Nossa, quando eu apertei o botão aqui. Vamos lá, arrebentar. Boa. Vem, touro. Vem, teu louco. Ai, meu Deus. Puta, meu. Tem que tirar nele, cara. Tinha ficado vermelha a minha arma. Aí, estourou. Atira direto nele. Agora é o fim dele. Nossa. Boa. Só bateu. Matar os caras do lado ali. Ia matar ainda os caras ali, né? Se liga na cintura dele, mano. Vários caras amarrados, velho. Parece o King Kong, mano. Josh. Sheva, you don't have to do this. You can still back out. What about you? I've got a personal stake in this. A personal stake? Chris, look around. We should both get the hell out of here. I'm not here just for the mission. What are you talking about? A while back, I received some intel that my old partner was still alive. At first, I didn't know what to think. But when I saw the data file from Delta Team, I knew for sure. Jill is still alive. That woman in the data file? Are you even sure it's the same person? We were partners. I'm sure. Wait! Wait! You're not going alone. Chris! Wait! I don't have much time. I have to find her. I'm going with you. These are my people that are dying here. Are you sure about this? A second ago, you were ready to cut and run. I can't just turn my back and walk away. There are no more orders from here on in. It's just us. We are partners. To the end. Now let's get moving. That.
Então é isso aí, pessoal. Como vocês viram aí, essa foi uma missãozinha um pouco mais rápida, né? Deu 15 minutos, 16 minutos. Então é isso aí, Andy. Acabou mais uma parte. Então é isso aí, pessoal. Caso vocês gostaram desse vídeo aqui, deixa aquele like, aquele joinha pra ajudar na divulgação. E dá o último salve aí, Andy. É isso aí, galera. Essa missão que foi bem curtinha, né, Daniel? Tranquilo, rapidão. Destruímos aí o ogro, né? E queria pedir pra vocês aí que não esqueçam de avaliar o vídeo, pois é muito importante pra divulgação, beleza? A gente se vê no próximo vídeo. Um grande abraço, pessoal. Falou. Então é isso aí, galera. Como o Andy falou, um abraço a todos e falou aí.